Já estamos de volta com o Esporte Amazônia. Desde já eu quero agradecer pela tua companhia. Muito obrigado mesmo. E uma ótima semana para você que sempre está acompanhando o Esporte Amazônia. Muita saúde, muita força positiva. E é claro que para você ter um alto astral, você está bem, você tem que praticar uma atividade esportiva. É uma das funções ou uma das recomendações da luta contra o sedentarismo. E outros atletas, ou melhor dizendo, outros praticantes, e aí são os atletas de alto rendimento, eles buscam resultados, buscam uma academia, buscam um profissional especialista para que cuide do seu corpo. E existem também profissionais que cuidam do corpo, mas no que diz respeito à alimentação, que é fundamental. E aqui comigo está a nutricionista Ana Consentini. Tudo bem? Obrigado por aceitar o nosso convite. Tudo bem, obrigada. Bom dia a todos. É, como eu falei inicialmente, muitos atletas ou de alto rendimento ou aqueles por recomendação médica são recomendados ou indicados a procurar uma atividade física. Procuram uma academia, procuram um especialista, na maioria das vezes, ou sempre um profissional de educação física. Porém, não basta apenas se preocupar com o gosto pela modalidade física. Sim. Ou com academia X ou Y. Há um cuidado, e deve existir sempre um cuidado, independente da atividade física, um cuidado com a alimentação, certo, Ana? Sim, o principal fator primordial é cuidar da alimentação e definir qual esporte eu vou seguir em frente. É de acordo com a tua família que determina qual é o esporte que você vai fazer, ou até mesmo você vai ter iniciativa de fazer outro tipo de esporte. A família também vai incentivar aquele esporte que no momento não tem condições, mas pelo menos orienta e está lá no lado do filho. Então, sempre é fundamental associar a alimentação saudável para cada tipo de modalidade. Lembrando que cada esporte é um tipo de dieta. E aí entra justamente o assunto que nós vamos tratar. A alimentação para um jogador de futebol é a mesma para quem pratica, por exemplo, a natação? Totalmente diferente para quem faz uma dieta, para quem joga futebol, para quem faz natação, para quem é lutador de Muay Thai ou boxe, para quem corre. Totalmente diferente. Então eu vou explicar todas essas diferenças para cada modalidade. Vamos lá, no futebol, qual é a alimentação recomendada para quem pratica o futebol? Ou sem nível de competitividade, ou até mesmo um atleta, como é o caso de um Princesa de Solimões, um Atlético Acreano, que estão disputando uma competição como é um brasileiro. Sim, mas para ter um resultado esperado e muito melhor, a gente já tem que focar lá no futuro, certo? Então, o primeiro passo que nós, nutricionistas esportivas, a gente já define, para quem joga futebol, já é o consumo de carboidrato complexo, que aqui na região amazônica é muito maior, as fontes de raízes, como cara roxo, batata doce, cara branco, inhame e macaxeira. Então, você que está me verificando, anotando essas dicas, sempre o fator primordial é o consumo de carboidratos complexos, que são as raízes, tá? E outro fator também é o quê? É o consumo de proteína. Pode ser uma proteína grelhada, ou assada, ou cozida, associada a batata doce, cara roxo. Então, isso uma hora antes do treino. Também, hidratação é sempre primordial. Lembrando que não é tomar aquela água antes de jogar o futebol, porque ali vai ter um desconforto. Então, sempre você, o essencial é consumir esses alimentos, porque eles têm energia, eles vão te dar energia, eles vão te dar mais suporte energético para você ter mais resultado na hora do treino. E aí nós temos o Muay Thai, que você pratica cerca de 3, 4 meses a luta, como o Muay Thai. Sim. Você tem a experiência própria, né? Além do conhecimento científico, que é a tua formação, você tem a experiência, a reação do próprio organismo. Que isso te ajudou e você aplica, como aplica isso como praticante do Muay Thai? Sim, até porque eu indico para meus pacientes o Muay Thai e o boxe, porque é fato que ele emagrece mais rápido também. Isso a gente já entrando para o mundo fitness, a gente já saiu do futebol e agora para o mundo fitness. Então, o Muay Thai, a gente tem
o fator de emagrecer mais rápido, porque a gente consome o alimento correto e a gente elimina aquela caloria. E aí, no caso, como aqui em Manaus, ainda bem que está surgindo bastante academias, né, com pessoas, com professores muito, muito bem qualificados, e aí, no caso, sempre eu indico Muay Thai Boxe. E para esse esporte, o consumo de carboidrato também com proteína e também fibras. Porque a fibra, ela tem beta-glucana, então ela vai ajudar o quê? A performance. É a tua performance que ela vai te definir. Então, sempre associado ao carboidrato também. Lembrando que não é macarrão, não é rodízio de massa, não é refrigerante, não é churrasco, gente. É uma dieta totalmente diferenciada das outras. Assim, tem perguntas por parte da produção. Por exemplo, falando do Muay Thai, que você é praticante, no jiu-jitsu é a mesma linha de dieta ou ela muda um pouco? Muda totalmente, porque no jiu-jitsu a gente já requer o quê? Mais força para poder você combater o teu... Pode me ajudar? Pode combater o teu... Desgaste? O teu desgaste. Então, o que que acontece? No jiu-jitsu, você precisa de mais energia. Claro que você não vai comer o rodízio de massa, não é isso. Você precisa de mais uma quantidade de 3 unidades de batata doce, ou cara roxa, ou macaxeira, que totaliza 300 gramas. E aí, no caso, você precisa de mais carboidrato complexo para poder você receber a energia. Depois de 30 minutos, aí ela é metabolizada, transportada e em seguida excretada. E nisso, você requer mais o quê? Mais energia, mais força para poder você pegar mais, para você dar mais resultado. E aí estão perguntando aqui, quais seriam esses carboidratos complexos, em particular para o jiu-jitsu? Sim, são as raízes aqui na Amazônia. Todo tipo de raiz é essencial associada à proteína assada, grelhada ou cozida, de preferência ao frango e também à carne. Existe uma preocupação muito grande por parte, seja por quem está no alto nível ou por quem pratica para cuidar da saúde, por indicação médica, do aspecto estético do corpo. Está mudando esse comportamento da alimentação, ou ainda nós estamos distantes de ter um cuidado com a alimentação, procurar um nutricionista, uma nutricionista? Então, está mudando, isso é um ponto muito importante, porque cada modalidade, ela começa do zero. É a tua força que vai definir, a força de vontade, o teu foco, a tua meta, a determinação, junto com a tua força interna. Então, é você que vai dar o resultado. Então, se a gente acompanha algum competidor, o nosso principal foco é observar passo a passo. Se ele tem gordura visceral, já entra um alimento funcional justamente para eliminar aquela gordura visceral. Se no caso já é um tipo de mais avançado, então lá eu já trabalhei junto com ele, então o que eu quero? Eu quero dar mais energia para ele estar sempre no número 1. Está sendo entrevistada no Esporte Amazônia a nutricionista Ana Consentini. Francisco, se tiver imagens aí de algum material que até a nutricionista nos enviou, pode ficar à vontade, por exemplo, recomendações nutricionais para jogar vôlei, além da rotina de treinamentos, a dieta equilibrada dos jogadores de vôlei é extremamente importante, já que o esporte requer força, flexibilidade e agilidade. Aí nós vamos envolver o handebol, nós podemos envolver grupos de modalidades, em particular aqueles de quadra. Exatamente, vôlei, handebol e também o futsal, né? Futsal também é muito importante falar. Então, o que eu tenho aqui? Eu tenho a maçã e sempre a aveia, porque ela é mais leve. Então, ele tem a caloria, digamos, de 200 calorias, tudo isso consumido uma hora antes do treino. Então, vai dar mais força, o aporte calórico vai ser muito melhor e também a gente tem que priorizar aquela recuperação muscular. Então, sempre é bom e importante também a gente introduzir o potássio, que também é através da banana, que é muito mais fácil, muito mais rápido de transportar através da casca. Às vezes a pessoa aqui em Manaus ou qualquer local da região norte tem que sempre priorizar aquilo que é mais fácil e que tem fonte, que no caso é a banana. Então, sempre transportar e sempre consumir associada de fonte de cálcio, como o leite ou até os derivados de iogurte desnatado. Então, tudo isso é importante. Então, para quem joga vôlei, sempre é importante consumir também as frutas, que já tem a pectina, fibras, as vitaminas A, C, D, E e também o leite.
Bem, alguns dos garotos que nós fizemos a matéria ontem, os pais estão acompanhando o programa, que foi no bairro de Santa Luzia, um projeto. Quando se encerra a atividade física, por conta do calor da nossa região... Do futebol, né? Exatamente. É muito comum, e muitas vezes isso é induzido, terminar a atividade, mesmo que seja recreativa, e procurar se reidratar. E muitas vezes alguns pais compram um refrigerante. Qual é a recomendação para o fim de atividade para essa garotada que gosta de jogar futebol, praticar futsal, futebol, nessa época com alta temperatura? A recomendação sempre é água de coco e a água. Lembrando que a água não tem caloria e ela é muito importante, porque é ela que vai repor todo aquele líquido que foi eliminado como suor. Então, gente, por favor, não vá nessa de consumir refrigerante à base de cola, porque contém corante, edulcorante, emulsificante e o sódio, que é o pior de todos. E geralmente o que a gente vê são aqueles praticantes no final de semana que vão lá, já tem aquele rodízio de churrasco, o rodízio de cerveja. Então, para cada esporte é um objetivo. Se eu quero chegar lá no primeiro lugar, então eu tenho que mudar totalmente a minha vida, a minha alimentação. Agora, se eu quero estar nessa rotina, eu tenho que priorizar também algum tipo de problemas de saúde, como colesterol, aumento de triglicérides. Então, tudo é equilibrado. Então, você que está lá tem que sempre pensar naquilo que você está fazendo. Bem, tem uma mensagem na nossa fanpage do Marcos Fábio. Ele sempre acompanha as suas visitas ao AmazonSat. Pode deixar uma mensagem, um beijo, enfim. Poxa, obrigada. Obrigada por sempre estar me assistindo. Valeu. Gente, nós conversamos com a nutricionista Ana Consentini, uma paraense que está há 15 anos aqui no Amazonas, torcedora do Paysandu. Ela disse para mim, não faça isso comigo, mas é torcedora do Paysandu. Paysandu, simpática, muito agradável. Obrigado pela visita e pela orientação mais uma vez aqui no Esporte Amazônia, claro, na Amazônia Cabo. Obrigado, tá? Obrigada a você. Vamos fazer o seguinte? Vamos para um rápido intervalo comercial, mas antes eu quero te convidar. Francisco, coloca a fanpage aqui, por gentileza, Francisco. Tem como colocar? Coloque a fanpage, por favor. Fanpage, da fanpage a gente vai para o intervalo comercial e volta na sequência com muito mais Esporte Amazônia para você. Fanpage, intervalo, a gente volta depois.